just a static electricity. It says moving to the stand. Your lips are all I need. E aí galera, beleza? Galera, pra começar o vídeo já vai deixando um like. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal participante também, galera. E galera, vou sentar aqui e falar pra vocês. Quem não sabe, eu tenho uma caixinha de som, ó. Deixa eu virar ela. TG, ó. E galera, eu vou trollar minha avó hoje, escutando som alto dentro da casa da minha avó, como você já viu no título aí, e na thumb também. E eu vou trollar minha avó escutando música. Não é trollar aí, como irritar sua avó escutando som alto dentro da casa dela. Não sei se o título vai ser esse, daí eu escolho lá. Galera, já vou ligar a caixinha aqui, ó, pra ela não escutar. Ela mora ali em cima, quer ver, ó? Deixa eu esticar aqui, ó. Ela mora ali em cima então, galera. Deixa eu baixar aqui. Então, galera, já vou ligar a caixinha de som. Não sei se tá meio escuro porque tá um pouco de sol. Já vou ligar aqui, ó. Bluetooth mode. Galera, eu tô filmando com a... Vou pegar o celular aqui, ó. E vou colocar uma música que dá um som bem alto. Colocar o MC Jeremy Troféu do Ano. Vamos lá. Vou ligar o Bluetooth aqui da minha mãe e já volto. Galera, tá procurando aqui, ó. TG 117. Dispositivo não. Vamos ver, galera. Não tá entrando aqui, ó. Que bosta. Galera, a hora que voltar eu já liga a câmera de novo. Galera, já entrou. Tá aqui, ó, já tá conectado. Conectado, ó. Já tá conectado a TG, ó. Fica vendo só a música que eu vou colocar. Galera, não vai ser música de besteira não, porque não fica meio chato, né? Ó, essa, ó. Tá tocando aqui. E vamos lá, galera. E vamos chegar na casa da minha avó. Galera, eu vou esconder o celular assim. Você pode ver que eu vou ficar com o celular assim, ó. A caixinha de som tá aqui no meu bolso, ó. Não sei se vocês vão... Eu vou esconder o celular lá. Daí vocês vão ver que vão ficar meio estranho, que eu vou esconder bem escondido. Galera, só pra vocês verem, tem um segurança aqui na casa da minha avó. Galera, eu tô falando pra vocês o seguinte, se não gosta de mim, vamos lá, vamos lá. Minha avó tá aí. Galera, já tá filmando. Vó! Tá aí? Desligar o rádio aqui, vó. Não, tá meio alto, né? Tá no banheiro, vó? Tá no banheiro? Você vai demorar aí, vó? Não, tô perguntando. Não. Tá de lado, galera. Você vai demorar muito aí?
Galera, minha avó foi se tratar dos bichos aqui embaixo. Aqueles gansos lá que eu tava mostrando pra vocês, era que eu tava vindo. Galera, eles vão esperar um pouquinho aqui, ó. Já tá aqui, ó. Já tá aqui, ó, galera. Já tá lá embaixo. Já tá a música aqui, ó. Eu já vou. Só esperar um pouquinho, galera. Guardar isso daqui, senão ela vai desconfiar, né? Vou colocar uns negócios aqui. Vou colocar isso daqui, ó. Só pra não perceber muito, né? Mas vocês não reparem o áudio aí, não, que tá meio ruim. Eu tô falando baixo, que ela tá lá embaixo. Desculpa, não tá aparecendo tudo aqui. Mas eu vou gravar aqui, tá tudo preparadinho. Vou tirar aqui da frente. Nem dá pra ver o celular. E espera aí um pouquinho, galera. Vou dar pausa aqui, rapidão. Vou chamar ela pra vir aqui. Galera, vou falar pra ela fazer um café pra mim. Ela já tem um café pronto aqui, ó, tá vendo? Eu vou mandar ela vir aqui, rapidão. Mas vocês vê o vídeo inteiro aí, galera. Galera, minha avó já tá vindo, ela tá aqui fora. Já vou falar pra ela lá. Vó! Trouxe ameixa? Vem aqui. Eu vou trouxe ameixa. Senta aí. Olha que bonita. Bonito, né? Você precisa lavar, vó? É bom pra esfriar um pouquinho, que ela tá muito quente. Oi, Vado, você tá ficando doido? Vandeco? Abaixa isso aí, Vandeco. Tá pensando que aqui é boteco? Abaixa isso daí. Abaixa, Vando. Ah, vó, desculpa. Tá pensando que é boteco? Ô, vó, o negócio você não fica brava, não? Ah. Que? Aqui. Ah, nossa, seu safadinho. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu coloquei som alto aqui na casa da minha avó. Ô, vó, desculpa ter colocado som alto aí. Ah, mas não pode usar som muito alto assim. Misericórdia. Desculpa, vó. Muito alto. Fica parecendo boteco. Desculpa, vó. Mas, vó, obrigado por ter ajudado a fazer o vídeo aí. Desculpa qualquer coisa aí, vó. Não fala pro meu pai, não. Ah, tá. Vai. Mas não liga mais alto, não. Tá Vó, doido? ó, dá o final aí. Faz assim, ó. Daí bate aqui nessa bolinha. Faz aí. Aê, vó. Falou, rapaziada.